Quero aparecer. Me deixa humano. Gente, socorro. Mãe, me tira daqui. Oi, pessoal, tudo bom? Me dá esse brinco. Que isso? Deixe-me olhar o manual. Desisto. Nossa, que lindo que é o sol. Sirvo para ser até modelo de loja. Nem é pra tanto também, né? Ele já foi, e agora consigo pegar meus alpistes em paz. E não é ainda. Se você quer mais vídeos desse, comentem aqui. Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Talvez logo tenha, eu vou fazer um especial de Natal. Tomara que todos tenham um Natal ótimo. Feliz Natal!